Olá pessoal, eu sou o Spartini Dark, muito bem-vindos aqui ao canal. Se és novo, subscreve já ao canal e dá já um like aqui neste vídeo. Este vídeo é do quê? Este vídeo é o Dirty Showdown. Basicamente é um jogo ao estilo da Corrida Mortal, o filme, o Dead Race, em que temos que entrar em pista e temos que ir destruindo outros carros e chegar ao fim inteiro. Ou pelo menos com algumas rodas, né? Ora, enable auto-saving, ok. Auto-saving, vamos. Auto-saving created, muito bem. Ora, player, vamos lá. Ui, tenho que eliminar este. Spartini Dark. The one. Intermédio, username, game. Vamos continuar. Não, peraí, peraí. Ei, não quero intermédio. Vamos pôr aqui em defeat, advanced. Então, se a gente temos muito bons, pá. Big Dog! Big Dog, vamos lá. Ok. O que é que temos? Continuar. Olha, podemos ganhar guita se estarmos ali. Ok. Show tour. Nevada. Só nosso carro. Mantou-se, senhora. All right, Nevada. Muito bem, que isto tem todo arrebentado. Ui, ui, somos nós. Já posso conduzir ou não? Aparentemente ainda não. Caraças. Vamos lá, vá lá. Já posso agora? Não. Ainda não. Ui, foi por pouco. Vamos levando ali com a carrinha. Vamos lá, vamos lá. E agora? Agora? Agora que vou conduzir? Boa, vamos a isso. Muito bem. Ui, caraças. Health, boost, boost. Como é que faço boost? Onde é o boost? Epá, estamos em terceiro. É o A. Boa. Vamos embora. Isso, dá-lhe bem. Encoraçado à frente. Oh, meu Deus. Vamos em segundo. Muito bem. Dá mais boost. Ainda temos boost para dar e vender. Vamos já, gajo. Onde é que anda o gajo? Ei, tu. Ui, última volta. Já se acabou o boost. Oh, caraças. Vamos dar uma gastada. Toma! Sai da frente! Pá! Ui, já temos mais boost. Como é que a gente ganha o boost? Com drifts? Não. Não. Pá, pá, não é, não. Há um tá ali já amarrado. Ui! Ok. Vamos embora! Vamos embora! Não vem ninguém? Não. Boa! Boa, boa, boa. Agora estamos em primeiro. Alright, baby! Muito bem! Muito bem, em primeiro lugar. Oh yeah, baby! agora é que vamos em tour, isto era só tipo um teste. Tá bem. Aqui o meu grande machine e suas lindas caveiras. Awesome race. You showing you've got the skills? Spy Pro! Miami? Miami é fixe. Okay. Ui, caras, o que é isto? Ah, posso escolher carros? Quanto é que eu tenho dinheiro? Tenho zero. Sim. Sweet! Então, mas eu tenho zero dólares e consigo... Eu não percebo nada disto. Tinha ideia que ia comprar aquele carro. Se calhar é emprestado só. Ah, tá fixe. Aí a pantera está muito bacana. Muito bem, é o quê? Da. Dali Food? Não percebi. Ok, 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 ok. Vamos embora. Cala! Qual clean? Ih, caraca, estão bem, mas vem gajos de todos os lados. Tá bem, pronto. Agora temos o boost. Vamos usar já aqui. Epa, os gajos estão difíceis. Muito bem.
E aquele já está todo marado. Agora estamos em sétimo. Eu não devia ter posto isto em hard. Armada em vedeta. Armada em vedeta. Tudo bem que eu sei conduzir, né? Sou um expert a conduzir e tal, mas... Vamos embora. Oh, graças, não conseguimos apanhar mais nenhum. Vamos, usei o nitro. Saiam da frente. Deixem passar. Deixem passar. O Spartini está a passar. Sai da frente. Isso, usei o boost. Usei o boost. Só falta um. Não, falta dois. Ai, caraça, ia fazer a geneira. Ia tentar lhe dar uma cacetada. Ainda não percebi se estou a jogar contra humanos ou é só contra o computador. Oh, filho da mãe, deixa-me uma castada. Foste tu, né? Fica aí enfaixado. Oh, não! Ah, cabrão. Aqui parece carrinhos de choque esta merda, pá. Ok. Quantas voltas? Ih, é a última já, pá. Estamos aqui em sexto e cagando a tanga. Acelera, acelera-me isso. Oh, caraças. Ai, temos que passar os gajos. Temos que passar ainda aí dois ou três. Vá. Stunt. Boa. Boa, boa, boa. Boa, boa. Vai, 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 vai. Ainda conseguimos, ainda conseguimos, ainda conseguimos. É em quarto. Panel, pode e fomos. Cagando a tanga. Rodrigo Lopes. Gajo, por acaso, parece ser nomes... Sand Challenge, não faço ideia, guys. Vamos continuar. Vamos continuar. Ok, ficamos em quarto. Quarto, 5 pontos. Ok, isto é por pontos, então não está nada perdido. Não está nada perdido. Isto deve ter várias pistas. Vamos lá. Welcome to the show. Achievements. Ok, a banda sonora disto é espetacular. Pá. Quarto lugar. Quanto é que ganhamos? 2.500. É bom, é bom. 2.500 dólares. Eu posso fazer novamente a Miami, mas vamos continuar, depois qualquer coisa eu volto atrás. Ok, power, upgrade, ah, os upgrades é que eu tenho que pagar, ok. Vou com este que é mais estável. No Fear, OMP, Simpson, Skin in Rusty, Delica Fora, Flip, Heinz, Hookers, uma hooker. A cara peixe. Não tenho mala, pá. Ok, também não tenho lá nada dentro. Vamos lá, vamos lá, vamos lá. Graças, agora é todos aqui e fé em Deus. O que eu tenho que fazer aqui? Oh, caraças. Boa, ok. Ok, aparentemente. Oh, caraças, já me estão a destruir. Aparentemente eu é que tenho que destruir, né? Toma! Oh, oh, tu ficaste sem energia. Onde é que eu ganho energia? Isto não dá para ganhar energia. Toma! Toma! Ok, ok. Vamos ter cuidado. Uma! Toma! 110 pontos. Ok, se eu bater. Caraças, pá! Deram-me cabo do papá! Ok, ainda tem mais. Ah, ainda posso vir. Uou! Toma! Ih, demos logo ali 400. Onde é que eles andam? Onde é que eles andam? Olha tu! Umba! Oh. Toma! Toma! Toma, tu já foste, né? Olha aqui, tão bom! E assim de lado é que dá uma guita do caraças. Umba! Ok, temos que apanhar aqui balanço. Oh, ui, caraças, por pouco acertava-te. Toma! Oh! Era-me cabo do caneco, pá! Vamos lá, vamos lá! Sempre em frente, sempre em frente, já ali! Oh, filho da mãe, pá! Oh, caraças, pá! Tu! Ah, falhei, fogo! Tomba! Olha aqui, boa,
Dei cabo do líder. Oi! Toma, filho da mãe. Ok, quanto é que estamos? Isso, temos 4 mil pontos, pá. Ok. Ai, caraças. Umba, bonecos. Aquilo aqui tanto, olha tanto, e eu não acertei nenhum, cara. Toma, olha aquele aqui. Toma. Como é que estamos de pontos? 5 mil pontos. Ah, quase te acertava. Legalzano. Toma. Aí. Tu. Toma. Ui. Ok. Limba aí. Dá-lhe. Não leves, pá. Ok. Foge. Caraças. Filho da mãe. É, pá, vamos ficar em terceiro, pá, aí. Oh, fogo, pá. Oi, vai acabar o tempo, Acabou o tempo, pá. Nem sei, ficamos aqui em terceiro. Ih, quarto outra vez, pá. Fogo. Ok. Ok, mais 5 pontos. Se não, vamos lá, pá. Ok. Mais 2.500 euros, dólares. Ok, o que é a seguir? Temos a seguir. O que é isto? É preciso ficar em primeira uma vez para... Oh, que era essas? Então vamos lá aqui a este. Vamos... Como é que eu faço o upgrade? É o X. Mais Power and Strength. Não, mas vamos aqui. Power. Vamos ao Power. Ok. Então. Espera, posso comprar logo dois? Não. Tenho certeza? Tenho. Pá. Ih, 5 mil. Ok, assim. Boa. Aqui já estás uma boa máquina. Vamos aqui de verde. Espetáculo! Vamos lá. Go! Ok, vamos embora. Aqui o power. Sai da frente. Deixem passar. Usa aí o nitro. Bomba, carão. Collision! Ok. Acelera. Vamos embora. Boa. Opa, não tenho mais nitro. Precisava de nitro. Para encher? Tá. Nitro! Querias passar o caraças, é que vais passar, pá. Bora lá, deixa ver se temos que ficar em primeiro. Estamos em quê? Em quarto. Em quarto eu detesto essa posição, pá. Filho da mãe, pá. Sempre em quarto. Acho que acham muito mal nas curvas. Nas curvas eu papo todos. Ok, vamos embora. Bolas, curva demasiado longa. Ok. Boa. Speed. Vamos embora. Toma, fica aí enfaixado. Oh, passou-me o outro, pá. Baby. Ok, sai da frente. Estou, vou puxar então. Pensas o quê? Que eles vão passar? Não. Não dá para olhar para trás? Oh não, eu já fiz a geneira. Oh, caraças, outra vez. Estúpido, pá. Não. Nem penso que vais passar por dentro. Era só o que faltava, não. Vamos embora. Já está. É a última, né? Boa. Toma. Está alucinado. Oh man! Ok, vamos lá novamente aqui à outra pista. A ver se a gente também consegue aqui. Muito bem. Nana.
Muito bem. 5 mil, não. Isto 2.500 outra vez. Mas cada vez que a gente, independentemente da posição, ganhamos 2.500. Ui, unlocked for Prestige. Ok, Zen Cup. Quer dizer que já posso ir para a outra, né? Ah. Ok, fixe. É o que temos tempo para fazer. É mais esta, vamos lá. Uou, esse tem pouca força, mas tem o resto muito bom. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4, 5. Vamos aqui. Vamos lá, flip. Bem fixe, pá. E temos... Epa, aí é choque. Queria ou não. Toma. Ui. Ui. Como é que vocês andam? Altamente. Toma. Toma. E... uma coragem. Ui, já foi para lá abaixo outra vez. Get on the platform. Já vi que sim, pá. O que é que queres? Ah, mas será que eu perdi pontos porque ia para baixo? Show off. Toma. Ok, ele já foi. Será que tem que os atirar lá para baixo? Oh, o que é que se passa? O que é que se passa? Furaram o meu pneu ou o quê? Oh, que grande tanga. Então perdi, não conseguia virar, estava preso não sei com o quê. Back in the action! Outra vez lá para baixo, estúpido, pá. É pá, estou muito mal nesta. Pô, estamos em oitavo, pá. Ok. Filho da mãe, pá. Ok. Ei, perdi mil... Ah não, ganhei mil pontos. Porquê? Ah, porque tirei um lá para baixo. Será que foi isso? Ah... vamos empurrá-los. Empurra lá para baixo. Caraças. Ok, estamos em oitavo. Caraças. Boa, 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 boa. Toma, toma. Oh, caraças. Boneco, pá. Vamos lá. Ixi, outra vez em sétimo, pá. Ai, caraças, quase. Isso, isso. Oh, empurra, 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 empurra. Tudo lá para baixo, tudo lá para baixo. Ai, caraças. Ah, filho da mãe. Ai, já me ia atirando eu. Ok, fa, porcaria, pá, já tirando lá para baixo fica a parar eu. Leva já aqui, olha, pomba. Double points. Oma. Cashback. Ok, o gajo já tira um bocado, não. Opa. Oh, filhos da mãe. Toma! Ui! Ui! Fogo! Está a acabar o tempo! Epa! Ai! Oitavo novamente! Oh, caraças! Ah! Oitavo tão mal! Pá! Tão mal! Fogo! Pá! Que mal! Pá! Que muito mal! E mal! Ok, não faz mal. Vamos tentar só mais uma vez ali a prova anterior. Ver se conseguimos aqui obter a taça. E depois devagarinho que eu também... também estou a jogar em yard. Fiz-te estúpido, pá. Não devia ter jogado em yard. Ok. Vamos lá aqui tentar melhorar este quarto lugar. Vamos aqui fazer um upgrade seat. Power pode ser. Hã? Então não tem... oh, caraças. Strange. Então vamos ao strange. Sim! Ok, ainda tem 2.000. Não dá para mais nada. Vamos lá.
Sim, no fear. Ok. Vamos lá tentar aqui dar cabo destes gajos. É fixe, pá, os desenhos aqui, as pinturas estão muito boas. Uou! Mesmo símbolo no fear. Ok. Vamos lá, hein? Go, go! Sempre a acelerar, sempre a acelerar! E... nossa, estamos sem ninguém. Toma! Ui, ui, faz. Onde é que eles estão? Daquela ali. Ah, caraças, quase que lhe acertava. Onde é que eles andam, caraças? Estão aqui a brincar. Toma! Vai, dá já. Ah, bolas. Olha ali um. Oh, esse era meu, ó. Filho da mãe, pá. Uou, o que é que se passa aqui? Ui, tá tudo. Opa, tá tudo atrás de mim, ok. Oh, bolas, pá. Tá tudo atrás de mim, pá. Ok. Toma, filhos da mãe. Toma. Não. Toma. Oh, graças. Ai, filho da mãe, que sorte. Ah! Toma, tu já foste. E tu, estava aí um que está... ah, filho da mãe, pá, larga-me. Dali, olha ali aqueles, olha aqueles. Vai, vais passar para este lado. Na cá. Isso, umba! Ok. E... toma. Ai, quase te acertava. Ui, filhos da mãe. Olha ali. Ei, tantos. Ok, este está a correr melhor. Precisa daqueles. Toma. Oh, filho da mãe. Ui, como é que eles andam? Ui, quase. Aqueles dão 1000 pontos, pá. Vem cá. Oh, larga-me. Toma, tu também. Caraças. Vamos lá. Ganhar. Vamos aqui recuperar esses pontos. 6 mil. Epá, já tem 9 mil aquele gajo. Oi. Toma nada, não fez nada. Aqui, muito bem. Ei, ah. Tu, ah, caraças. Era 1000 pontinhos aquele. Toma. Toma, dá beijinhos. Bolas! Mas acho que melhorámos o lugar, não é? Ih, 4 filho da mãe, pá! Ok, não conseguimos melhorar aqui a nossa posição. Pronto, paciência. Paciência. Tentamos para uma nova oportunidade. O jogo, pessoal, o jogo é muito fixe. Muito bom. Deve ter muito ainda para dar. Só ainda fizemos 3 provas. Conseguimos aqui desbloquear 2 carros ou 3. Já sei que consigo também melhorar os carros, né? Torná-los mais resistentes e mais fortes. Mas pronto, eu pus isto em arte e pelos vistos é um bocadinho difícil. Só um bocadinho. Mas pronto, espero que estejam a gostar. Continuem a dar aí os vossos likes. Subscrevam ao canal para não perder nenhuma próxima atualização. E é isso. Quanto a vocês, beijos no próximo vídeo. Tchau.